Bispo, eu sei que você é muito religioso, a gente sabe, você é evangélico e tal. Era o fim dos tempos ou a gente ainda vai sofrer um bocado? Bom, Siqueira, eu acredito, de fato, o retorno do nosso Senhor já está próximo, né? Mas eu não quero estar aqui quando Ele voltar, eu quero ser arrebatado. Não. Quero estar lá no céu já quando Ele voltar, mas eu acredito que está nos próximos aí do retorno do nosso Jesus Cristo. Bispo, uma pergunta com toda honestidade, responda se você quiser. Tá? Responda se você quiser. Se você tivesse a certeza que o mundo ia acabar hoje, você acredita que você iria para o céu se ia ser salvo? Rapaz, Siqueira, eu acho, ultimamente eu tenho mais acertos do que erros, né? Eu procurei me acertar ao longo dos últimos anos, desde 2011, ano que eu me converti, eu tenho procurado acertar mais do que errar, né? Mas a gente é cheio de defeitos, somos pecadores, mas a Bíblia fala que o arrependimento do homem, na medida que ele confessar os pecados dele, ali o Senhor já perdoa. Você está arrependido dos seus pecados? Estou. Todos os dias eu me arrependo. Boa, todos os dias. É isso. E é isso que está faltando, gente. É isso.